Uma das minhas referências está na literatura, que é o escritor Pedro Juan Gutierrez. Ele tem um livro chamado Trilogia Suja de Havana. Apesar de não ser das artes visuais, é um livro que tem muitas imagens que misturam uma espécie de grotesco com uma decadência, mas mesmo assim tem uma diversão, uma fleiragem ali no meio que fazem parte do meu imaginário. Hoje nós vamos bater um papo com a Camila Suato, que se formou na UNB e hoje fez parte do programa de pós-graduação do Departamento de Artes Visuais e está entre as quatro finalistas de um dos prêmios mais importantes, que é o Prêmio Pipa, diretamente do seu ateliê. Esse é o dialogismo e tem alguns outros atrás, mas esses últimos trabalhos são as experiências com grandes formatos, porque até então eu estava trabalhando com esses pequenininhos aqui. E aí eu comecei a pesquisar essa coisa do cômico, do ridículo, que foi enveredando para o grotesco. Aí eu fiz pintura 2, comecei a inserir mais carga de tinta, e aí foi mais como a experimentação com material, suporte, uma série, né, que escoligasse, então você reduzia o número de experimentações, escolhia os materiais e aprofundava nesses materiais. Quando eu entrei no mestrado em poéticas contemporâneas, que aí veio as provocações também, é incitado a sair do seu lugar, assim. Então, se você faz pintura, você inventa outra coisa. Dentro de uma provocação que o G jogava, e você ia para outros campos. Eu acho que você ir para outros campos acaba agregando e você acaba conseguindo respostas para problemas que, quando você está muito em cima daquela mesma do seu lugar confortável, você não consegue muito chegar. Mas quando você vai para áreas que você não nunca trabalhou, mas você tenta trabalhar o seu tema dentro desses outros suportes, dessas outras linguagens visuais, acaba que isso agrega muita coisa para a pintura. Ela trabalha com esse traço que alude a um lado avesso da vida real e oblíqua presente no nosso cotidiano. Afinal, frequentemente nos custa olhar o outro a nós mesmos nesse espaço funesto, né? Nesse espaço abismal, subversor, onde o cômico, o soturno e o trágico dialogam. Eu comecei a trabalhar com essa questão do cômico das caretas e foi para situações. Comecei a me apropriar de imagens da internet. Coisas que eu via que tinha uma ligação com as situações que eu lembrava da minha infância. Esse olhar da criança de fazer coisas inúteis, de ações por puro prazer de experimentar, porque ela não conhece os códigos ainda. Os significados não estão já dados, assim. Então, para ela, tem muito dessa coisa de, sei lá, muita imagem de criança enfiando o dedo do cu do cachorro. Eu tenho várias dessas imagens. Botando na boca, lambendo o nariz do porco. Enfim, que parece meio. Parece não, é escatológico, né? Mas para ela é simplesmente uma experiência pela experiência. As minhas referências são de professores daqui de Brasília, que são artistas também, e amigos de faculdade mesmo, de produção junto, um no ateliê do outro, um na casa do outro ver as produções e discutir mesmo. E aí tiveram perguntas assim, ah, pra que você tá fazendo esse material? Eu acho que não agrega nada, só demonstra um descuidado. Eu acho que você não devia usar papel ou não, você devia usar uma tela, sabe, bem esticada, com bastidor grosso, bem preparada. E eu acho que isso foi uma mudança significativa, assim.